Eu estou aqui na Escola Municipal Bárbara de Souza Moraes, no Jardim Novo Mundo. Um dos pontos de vacinação aí organizados pela Prefeitura de Goiânia para vacinar aí agora os idosos de 75 anos para cima. Eu estou aqui na quadra da escola, inclusive foram separadas aqui algumas salas para as pessoas que têm maior dificuldade de locomoção e os que não têm podem ser vacinados aqui na quadra. Hora de almoço, pode ver que está bem tranquilo aqui, o atendimento está correndo tranquilamente, o pessoal chega, passa pela triagem, igual aquela senhora ali está passando agora, e depois que está tudo certo com a documentação, eles recebem a vacina. São dois dias para vacinar o pessoal nesta etapa, né, de 75 anos para cima. Ontem foi o pessoal aí que tem as iniciais do nome da letra A a J, e hoje é da letra K a Z. Só que quem não veio ontem, a dona Alice, a dona Elisa, enfim, a dona Joana, que não veio ontem, pode vir hoje. Inclusive, são 7 pontos fixos de vacinação, divididos aí em diferentes regiões da capital, e também tem aqueles do drive-thru, né, que tem no shopping Passeio das Águas, ali na Perimetral Norte, no shopping Cerrado, na Anhanguera, e também ali na área 1 da PUC, no setor universitário. Só ontem, inclusive nessa faixa etária de 75 anos, foram vacinados aí 4.095 idosos. Os números totais da vacinação, Loaz, olha só. Primeira dose, 97.719 pessoas receberam o imunizante. Segunda dose, 40.527 pessoas receberam o imunizante. Total de 138.296 pessoas. E tem mais também. Quem dos 85 anos para cima que não veio receber a segunda dose, quando a vacinação estava aberta, pode vir também, que continua funcionando. Então vamos lá. 75 anos para cima, primeira dose, pode vir. E 85 anos para cima, segunda dose, quem ainda não recebeu o imunizante, pode vir também. Loares? É, então, não tem superlotação não, né, Branquinho? Dá para a pessoa ir tranquilamente, inclusive nesse momento agora, né? Não. Isso, tá belezinha. Aqui, ó, vou pedir pro Kiki mostrar pra vocês. Olha só as cadeiras dispostas aqui, inclusive com o distanciamento que tem que ser. Não tem nem ninguém esperando aqui agora, tá? Como a Prefeitura de Goiânia colocou esse escalonamento aí, de acordo com a idade, avançando, né, a cada ano, então a coisa ficou bem pulverizada. Tá funcionando muito bem, pelo menos aqui onde eu estou, né, na Escola Municipal Bárbara de Souza Moraes, no Jardim Novo Mundo. Então, quem vier, geralmente o pessoal que é mais idoso, o pessoal mais velho, gosta de levantar cedo, né? Então o pessoal vem cedo, às vezes acumula mais gente ali na parte da manhã, no início da manhã, mas agora almoço para tarde, inclusive o funcionamento é das 8 da manhã às 5 da tarde, pode vir que tá tranquilo, traz a documentação, claro, vem com aquele cuidado que o momento exige, né, Loares? Inclusive eu ando meio com medo desse negócio, tô até com duas máscaras aqui para você ver, ó. Então, vem com cuidado, traga aí o idoso, quem tem dificuldade de locomoção pode parar com o carro mais próximo ali, que bem na entrada da escola tem a sala destinada para quem tem dificuldade de locomoção. Está tudo sendo feito aí dentro dos protocolos de segurança e vamos torcer para que a cada dia mais vacinas cheguem e mais pessoas possam ser imunizadas.